Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no InLab, vai usar pelo link, exclamação InLab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse, em Flicks Gridshot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Cadê o Xande? Cansado? Ele tava treinando, mano. Aqui, ó. 2x0 o mapa. Acabou de começar. Partida Opa, encontrada. Achou! Revenzada. Revenzada, meu homem brilha. Mas eu não vou roubar o homem do Spacca porque ele é main, né? Pode pegar, mano. Não, pode ir. Tá maluco. Nossa, ó o Grone, mano. Você conhece ele? Não, mas o Vix é meio homem também, mano. É, deixa o Vixen jogar de homem, então. Vai jogar do que, ô Léo? Não sei o que sobrar. Vai jogar do que, o Vixen? Tudo menos Cypher. Ah, não, Cypher deixa comigo. Você vai de Killjoy, Léo? Não, né? Não. Eu posso ir de Sova nesse mapa aqui também, velho. Eu não sei jogar, mas posso de Sova. Não, não. Vai com um bagulho que sabe jogar, Spacca. Nem pega o homem, Vixen. Eu vou de Sova aqui, mano. Bora. Meu Deus do céu, velho. Mano, o que eu posso fazer? O cara é meio homem, acabou de jogar a final contra a Game Landers. Esse cara mais quente que ele não tem, velho. Não, mas ele falou tudo menos Cypher. Ele pode jogar de outra coisa pra você jogar de homem. Não, ele pega aí o homem, eu vou de Sova aqui na patifaria máxima, velho. Pai amado, velho. Se não é o Xande, é o Spacca trolando, velho. Pode ter já. Tem aí. Passou, a Jet passou. Acho que vai ser aqui, não, vai ser B. BB entrou, Spacca. A Jet foi. Tem mais. Nossa, ainda bem que eu tirei o fio, senão eu já teria destruído com esse dado de choco horroroso. Não, eu tirei em cima. Ah, então tá bom. Você tá clear por enquanto. Acho que vai pra A. Não, vai ser aspa, velho. Vou girar, ó. Tá? É. Vira atrás da bomba, short é meu. Tô cravado, né? Ô, desgraçado. Tomou, realmente. Tem um meio costinha, cuidado direito aí. Vai comer aí, vamos comer. Ah, ele comeu. Aqui demora pra vir short, mano. Fênix tá embaixo do bomb, viu? Ah, que time, velho. Foi muito bobo. Os caras demoram muito pra dar cara short. Revelando área. Nada pra A. Quiser avançar short? Nada a C também, vai ter double doors. Vai ter double doors. Ah, pegou o double doors. Donando, me viu. Eu quebro. Me viu. Jaula ativada. Aqui, galera, aqui. Entrou. Enterrei. Estranho. Tá, long. Tomou 62. Aqui eu já vai garagem. Eu já tá garagem, 240. O homem tava entrando long, drone, ele tomou 60. Ô, Tisha. Oi, meu amor. Eu joguei duas flechas de choque, eu tirei 60 do Phoenix e 90 da Jet, velho. Por que você matou os caras tão fácil, velho? É, eu dei HS no Fix, mas a Jet eu tirei 70 mesmo, tipo 78. Ah, pai, na verdade. Tem aqui, desvio. Nada passando. Só um. Tirei meu fio. Entrou double doors. Entrou. Ah, tô marcado. Tô nem querendo estourar B, tá? Eles estão dentro da double doors, cuidado. Marca double aí. Tem um da B, na real. Deu flecha de spot, mano. O corredor tá clear. Tem uma jet na janela. 3 meio. 2 meio também, 0 life. Resta um inimigo. Tava meio também na caixa. Tá lá na caixa no meio. Que caixa? Feno? Paguei, tá certo. Magistral. Boa, mano. Os caras compraram o Sheriff, mano. Eles não vão ter muita grana, não, velho. Não, vão sim, ó. Tudo vai. Ah, não. É, 4K. Não, eles compraram o Sheriff, velho. Passou um. Dois. Matei esse spam, hein. Tá lá. Nem vai, mano. Putz, você já tá aí. Linda Spacca, tem mais dois aí. Linda. Tá aqui, colado, mano. Tomou o flash de spot na cara. Essa é um inimigo. Matei o meio. Boa, tá lá no rato. Tava no rato. Passou já, rato? Então, não, mano, dizer, tava no rato. Pode ter tepado aí pra A, cuidado. É isso que eu tô achando. Tá B. 40. Vou deixar plantar. Restam 30 segundos. Vai entrar aqui. Eu tô contigo. Tem long, Vixen. Tô ligado. Ô, desgraçado. Recuou. Janela 1. Nossa. Mais dois. 2 C ou double door? Resta um inimigo. Pinei. Tá entrando long. Restam 30 segundos. De choque. Nossa, tomou flecha no cu. Não, atrás. Fake. Boa. Nossa, eu não acertei a flecha nele, mano. É, porque ele avançou, ele colocou mais pra frente. Muita gente aqui pra A, tá? Vai ficar o long. Nossa. É, total. Céu. Não existe fuga! É melhor fugir. Ele vai cancelar o chão. Ah, olha a área que ele come. Tá no real. Eu tenho minha câmera se quiser esperar pra pegar a info dentro do bombe. Tem embaixo do céu, tá? Flecha de spot daqui a pouco, mano. Tem drone também, Spacca. Tem o drone também, vou dronar. Tem minha câmera. Os caras tão ruim de grana. Fiz a câmera. Traz o bombe. Real nada. Não tô vendo mais em lugar nenhum. Traz do bombe, traz do bombe. Short, traz do bombe. Ah, da cara, tipo. No respawn, na longa saída. Diferenciado. Calma aí, espera flash, espera flash. Espera flash. Tem aqui, vários. Eles smocaram, mano. Na moral, você morreu. Estou sem cargas. Entrou, vai bangar. Tô cego pra caralho. Cavalo já tá chegando. 3 longos. 40, 50 e 60, velho. Eles estão rodando. Pegaram mais, Alex, pegaram. Zera marotou, Grone. Mata Grone. Mais um. De novo. Botou uma flash. Boa, mira tremida dele! Vendo que é o drone B aí? Peraí, tem o câmera, tem o câmera. Drona. Opa. Tá, pera, vou dronar. Acho melhor dronar. Ativando o drone. Direita, lado esquerda. Pra marcado. Nada do bombe, nada madeira, mano. Coisa do C4, passei madeira. Nossa, tô comendo. Direita. Tem na água. Resta um inimigo. Mais um, boa. Banguei você. É difícil não bangar um ultimate com essa banda. Tá sozinho, Grone, cuidado que a gente não entrou ainda. Eu acho que é o Grone, né, mano? Vem me dar cover plantando. Botei pro fundo, tá? Tá pra dar dano, Spike. Nossa, dois. Senhora, não quero mais comer dois na frente da double down. Excluído. Uma bala. Sem vergonha. Peraí que eu vou dronar aqui. Ele deu o string. Mano, ele fez... Eu falei. Vários girando já, mano. Vários. Avançado aqui. Céu. Pegar esse cara aí. Céu atrás do bomb. TP, vamos voltar. Tem vários aqui. Errei o tiro do céu, velho. Dá pra gente tentar entrar nessa... Aí, avançado meio! Só vamos. C? Vamos na C. Deve ter coisa da Killjoy, fica esperto. Vai double doors aí, quem tá sem operator. Vai, Grone, vai double doors você do Grone. Tô cravado sua esquerda. Mais um chegando no CT. Cravado sua esquerda de novo. Tô cego. Ele não abriu. Peguei. Bombe, mano. Tô na câmera que vem de será pra esquerda, ó. Tô no bombe, mano. Pinga. Não tá. Esquerda, cuidado, ele não. Atrás do bombe, galera. Tô bem morto. Tem um cara na direita, ele escondeu na frente do lado. Tem dois dentro da frente. Mais um double aí, Vixen. Último jogador. Nossa, o Pernalonga acabou. Ela voltou, ela conseguiu pegar. Ela vai dar cara mesmo. Ela pegou arma, ela tava de operator e tem arma junto. É, então com dinheiro. Acelerar, saber? Tinha dois na C, mano. Eu não vou conseguir pegar essa orb, velho. Pera aí. Claro. Tá de operator. Aproveita que eu coloquei a jaula. Sabe? As costas. Nossa, que cego. Nossa, double doors, tem aí no meio, Spacca. Vamos pro OT, vai. Encontramos o ataque. Ou o Spacca ganha. Sova imbatível. Deve ser pique de operator. O Sova dronou aqui, eu destruí o drone dele. Vem, Sova, eu e você. Vem, Sova. Pera, Tix, deixa o Tix entrar aqui. Entra double door, vocês atrasados, velho. Ai, bombe. Ela esperou. Tá atrás do bombe C. Vamos pra B, pessoal. Não tem. Ó, o drone tá dentro do bombe C já. Avançou costa. Ai, sabia, velho. Vixen, volta a C. Lá e se for eles, Vixen, se conseguir. É só que o Joy atrás do bombe. Mais um, Spacca, mais um. Vou ganhar ele. Caralho. Recorre, operator. Ó, vai ter um long, tá? Tá, vou soltar long. A gente vai precisar de mais CT, a gente tá sem espaço, vambora. É um operator, ele vai tá marcando. Os dois, pá, mano. Um double doors. Tô cego. Linda, galera! Vitória dos atacantes. Eu não tenho flash, tá, mano? Ninguém meio. Posso mocar a janela da double doors. Vou usar o olho da double door. Ó, B pra esquerda, ninguém. Boba gava. Em cima da caixa. Correu. Peguei. Veio uma flecha do Sova aqui no meio. Vamos girar C, mano. Tem mais um double. Não tem ninguém C, mano. Querem ir double aí? Ele vai escolher, ele vai escutar. Morreu. Tô indo atrás do bombe sua esquerda. Vai, tô dando cover sua esquerda. Ah, em cima do bombe, velho. Ah, tem um double que entrou. Abate finalizado. 2x2, rapaziada. Tem drone, velho. Vou dronar aqui. Tá, eu tô na câmera. Eu só tomo desviar de costas, velho. Desviar longo, eu tô fudido. Estão fazendo baliza, velho. Mangou base. Tá, não tão veio. Câmera derrubada. Tomou dois, morreu. Boa, velho. É a equipe da televisão aí, velho. É um na câmera, outro no drone. Outro, né, velho? O famoso Big Brother, velho. Fazendo uma cobertura, velho. Tá acontecido aí, velho. Jaula ativada. Me dá uma bala, double door. 3 double door, se pá. Ah, eu tô vendo se avança C, cuidado. Janela double door. Mano, dá pra gente entrar nessa C aqui, volta C, volta C. Janela do Dor só. Volta C, vamos com a base. É, volta. Não, volta C não. Sai do bomba, guys. Flechei. A Jet tomou gás, Jet tomou gás. Jet tomou gás no bomb. Fundo do bomb. Matei. Bomba. Resta um inimigo. 3. Não tá aqui, mano. Smokei do Dor. Bora, base CT é minha. Planta fechado, Matei. Tem trap double doors, né? Eu acabei de colocar. Vai ser minha. Eu olho o double doors agora, Tisha. Só garante o long aí. Boa. Vou flechar aqui. Ô, Jet, flechar do dash. Tá. Flechei. Olha a direita, vida. Tem. Direita na... Tem um direito. Embaixo, rato. Peguei rato. Passa CT. Base comigo. Pode ter costas, tá? Vou abrir a costa aqui. Vou marcar a costa. De smoke, mano. Seu Spacca. Menos 149 da Jet. Um de vida, Jet. A Jet CT, vai, cuidado. Resta um inimigo. Um de vida a base. Pode ser. 149. Céu é meu. Céu? Boa. 2 double. Ok, rapaziada. É 2 double, você é nada. Tô indo, tô pegando a orb aqui. Posso passar? Pode passar, tá smoke, mano. Tô na nossa base. Ó, smocou aqui. Bangou, CT, vários. Caiu, mas... Double dois. Na caixinha da esquerda, Tomou base, guys. CT1, homem, peguei. Double dois tem um, double dois pra direita. Tá, um double dois no feno. Os dois estão perto do double dois. Costas, mano. Encosta os orb agora. Tira a cara pro long, tira a cara pro long. Resta um inimigo. Puta, ele me amassou, velho. Ai, que double doors. Nossa, ele ficou lá tentando me marotar, velho. O ano inteiro, velho. Boa, clã. Eu posso abrir com a minha ult, dando dash e tal. Mano, eu vou smocar de novo, assim. Eu vou tornar e voltar, velho. Tá. Eu vou flash, eu vou flash. Matei B. Pode bagar. Flechei à direita. Ainda nada, perto. Pode... Double doors da Raze. Altar, tinha um. Mais meado. Peguei altar. Puxou as costas, viu? Deixaram meu fio. Fechado, tá? Vou smocar costas, tá, mano? Pode faltar se quiser, inimigo abatido. Muito bom. Tem muitos pro final da A. Coloquei a boca da B. Tem pro meio, nossa, tô indo no cu, velho. Comendo B. Flechei. Tô vários B, mano, vários. Comendo, vamos aqui os dois comendo pra A, os dois comendo pra A. Tô voltando A. Resta um. Peguei um. Tá pra também, mano, Tô com você, Tisha. Céu se rilou inteiro, mano. Tá céu. Vai cair bomb. Boa, velho. Peguei um double. Um janela, quer dizer. Tem um double doors. Tô mirando janela pra tu. Tô avançando meia. Tá, tô mirando janela pra tu. Peguei um meia. Tô mirando janela ainda. Peguei. Um rato. Varei, vida. Rato menos 80 só. Magistral. Uma banda aqui. Bagulho branco, o cara ficou perdido. Dronando, vazando, varado que nem um louco. Foi dada a largada. Tá, de janela, não tô céu, velho. Não sei onde foi esse último, pode ter sido base, viu? Tá. Jet double doors. 80, Jet. Tô vendo esse homem matar a gente da base. Matou o homem. Entrar no B. Resta um inimigo. Tá meado o último. Tá feno. Vou comer meio, tá, mano? Tô com medo que ele venha... Último jogador vivo. Onde ele foi? Foi pra A, mano. Que é isso? Jaula ativada. Isso. Acabou com o cara. Let's go! Vitória dos defensores.